Entendi, foi nada. Eu tipo, seu pau, tipo, meu pau, tipo, seu pau, tipo, meu pau, meu pau, meu pau, tipo, seu. Que noé. Ah, não, velho. Na moral, hein. Tô em vivo. Minha volta. Ele leva o nobre arte lá, leva tudo. Tá bom.
Tchau. Você sabe a rua, né?